dia, meu pequeno gafanhoto! Como você está? Tranquilo? Bom? Que bom, que bom, que bom. Pessoal, é o seguinte, tá? Vocês vão estar aí acompanhando depois da videoaula e tudo, vocês vão estar vendo o trabalho de vocês, tá? Ah, eu já estou encaminhando o trabalho também de vocês, que a gente tem encaminhado essa semana de cronograma, vocês vão ter aí ao longo da semana para vocês elaborarem esse trabalho fantástico, esse trabalho maravilhoso, esse trabalho alimentício. Bom, qualquer dúvida, qualquer sugestão, qualquer reclamação, qualquer indagação, né, Lara? É só você passar para nós aí que nós vamos discutir isso junto, tá bom? Beleza? Então tá bom. Pessoal, vamos continuar falando aqui então sobre as regiões do Brasil, né, as regiões do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, as regiões do IBGE, e hoje nós vamos trabalhar uma região chamada, tá? Que vai estar lá na página 110 de vocês, beleza? Página 110, e vocês vão ter como exercício para a aula de hoje que vocês vão me entregar, tá? Vocês vão ver o exercício aí na página 114, o exercício de número 4, tá? É o que nós vamos produzir aí na aula de hoje, é o que vocês vão fazer como atividade complementar. Beleza? E se vocês pegarem na página 114, vocês vão observar que nós estaremos falando sobre a região Nordeste, ou o que nós chamamos também de macro região Nordeste. Bom, que é o que nós vamos estudar a partir de agora. A macro região Nordeste é essa região que vocês vão estar vendo aqui ao meu lado. Essa é a macro região Nordeste, a que nós vamos estudar agora. Como característica específica da região Nordeste, nós temos muitas músicas, muitos artistas aí que representam, tá? Que representam essa cultura. Por isso agora eu trago o trecho de uma música muito tradicional, um vídeo muito tradicional aí, para nós começarmos a nossa aula. Eu quero mostrar um pouquinho para vocês a realidade do nordestino, o que o nordestino passa. Mas professor, é toda a região Nordeste que representa esse vídeo? Não. A grande maioria. E nós vamos estudar daqui a pouco que o Nordeste é dividido em quatro sub-regiões, né? Então, tem uma grande macro-região do Nordeste e eu vou entender depois que o Nordeste é dividido em mais quatro sub-regiões. Beleza? Então, para começar agora, eu vou trazer esse vídeo, uma canção muito tradicional, uma canção muito conhecida, de Humberto Teixeira e Luiz Gonzaga. Thank you.
Não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Não te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Certo? Tá? Essa canção aí, ela vai mostrar um pouquinho da realidade do povo. Aquele até movimento que nós chamamos movimento do êxodo rural, tá? Que é a saída das pessoas do campo para a cidade. Então eu vou entender que na região Nordeste muitas pessoas saíram de uma região que nós conhecemos como uma região semiárida nordestina, o agreste nordestino, e foram procurar outras áreas, foram para outras cidades, tá? Lugares principalmente onde eu tenho mais chuva, onde as pessoas acham que elas podem viver um pouco melhor, né? Então essa é uma característica do povo que vive no Nordeste, principalmente no agreste brasileiro, tá? Então foi aí que eu trouxe um pouquinho dessa canção, dessa música para vocês, justamente para a gente entender o como que funciona a região Nordeste, tá bom? Então, agora nós vamos começar a ver o nosso conteúdo e tudo mais. Vamos lá, então. Primeiramente, para eu estudar a macro-região Nordeste, que é a que está aqui em cima, tá? Eu preciso elencar quais são os estados para quais pertence a região Nordeste. Primeiro tem, deixa eu vir aqui mais perto. Aqui sim, isso. Eu tenho o Maranhão, eu tenho o Piauí, eu tenho o Ceará, eu tenho Rio Grande do Norte, eu tenho Paraíba, eu tenho Pernambuco, eu tenho as Alagoas e eu tenho Sergipe. Para finalizar, claro, eu tenho a minha querida, a minha amada Bahia. Então, esses são alguns estados aí da região Nordeste brasileira, né? E representando aí a região Nordeste brasileira, eu tenho esse conjunto de estados e a partir de agora eu vou ver as suas características principais. Eu não vou estudar estado por estado, detalhe por detalhe. Eu vou entender um contexto geral como é a região Nordeste. Ou seja, vocês estão vendo um conteúdo que a partir de agora vocês vão estudar o país de vocês. Nós vamos conhecer um pouquinho das regionalizações específicas de cada país, de cada região brasileira, né? Ah, eu moro na região sul, eu preciso no mínimo conhecer um pouquinho da região nordeste. Eu moro na região norte, eu preciso no mínimo conhecer detalhes da região centro-oeste. Eu preciso conhecer porque o meu país é uma dimensão continental, é um país de dimensão continental, né? Mas para a gente começar a entender a região nordeste, eu trago para você esse mapa, tá? O que significa esse mapa? Esse mapa, conforme vocês podem observar, é o nosso querido, o nosso estimado, o nosso território chamado País Brasil. Nossa República Federativa do Brasil. Na República Federativa do Brasil, meu jovem mancebo, eu vou colocar para vocês, eu quero destacar primeiramente a figura do nordestino, né? Vocês estão vendo aqui, por exemplo, que eu tenho o nordestino, né? Com o seu traje e tudo mais. Vocês sabem por quê? Uma curiosidade. Vocês sabem por que o nordestino, muitas vezes, ele é representado com roupa de couro? O sertanejo? Não, né? Eu sei que você não sabe. Por isso que eu vou falar. O nordestino, ele é representado com roupa de couro e tudo mais, porque ele vive uma região de agreste, uma região seca. Nessa região seca, eu tenho a presença de muito espinho, né? Então, para eu me proteger desse espinho quando eu estou andando, estou andando a cavalo e tudo mais, o que acaba fazendo? Muito mesmo. Usando aquela roupa de couro, eu acabo me protegendo dos espinhos, do espinhaço, do cacto, aquela coisa toda, para eu não me arranhar. Por isso, eu uso bastante roupa de couro. Sempre comprida, porque o sol é escaldante, o sol é muito quente. Interessante isso, né? Eu sei. Obrigado aos meus fãs, né? Eu sei. Mas vamos lá. Região Nordeste brasileira, eu estou representando o nordestino. O nordestino, ele tem uma importância muito grande dentro do cenário brasileiro. Principalmente referente a uma característica quando nós falamos principalmente em relação à mão de obra. O nordestino é uma pessoa que saiu da região Nordeste e foi, por exemplo, para a região Norte para trabalhar com a extração da borracha, com a extração do látex. Né? Então, o nordestino, ele sai do Nordeste, ele vem até a região norte para trabalhar com a extração da borracha.
Lembra daquela música, né? Vou embora, viu? Só voltarei, viu? Né? Quando o meu sertão voltar a ter chuva e tudo mais. Então, essa é uma característica. Um outro ponto importante que o nordestino ele vai realizar o movimento migratório é que ele vai sair do Nordeste e ele vai vir trabalhar na região Sudeste. Ele vai vir trabalhar na região Sudeste para trabalhar, sabe com o quê, meu pequeno gafanhoto? Muito bem. Ele vai vir trabalhar com café. Ele vai vir trabalhar nas fazendas de café. Então, essa é a primeira característica que eu tenho quando eu estou falando da região Nordeste do Brasil. A função, a importância do meu nordestino, ele vem ocupar outros locais. E eu poderia ter puxado uma flechinha aqui também no meio e apontado que o nordestino ele veio, principalmente maranhense, tudo, para trabalhar na construção de Brasília. Então, grande parte da população hoje que vive ao redor da cidade satélite de Brasília são nordestinos ou filhos e netos de nordestinos que vieram trabalhar na construção de Brasília. Poderia ter colocado isso também para vocês, para a gente entender. Mas, além de tudo, eu preciso entender que na região Nordeste do Brasil, eu tenho aspecto hidrológico, eu tenho um rio. Esse rio é o rio que nós chamamos de Rio São Francisco, ou o nosso querido e amado Velho Chico. Nós temos aí o São Francisco e nós temos também o Velho Chico. O São Francisco e o Velho Chico, ou o Velho Chico, tá? Eu tenho muita importância, principalmente econômica, nas suas margens, tanto margem direita quanto margem esquerda. Quais são as importâncias que eu tenho tanto na margem esquerda quanto na margem direita? Na margem direita, principalmente utilizando a irrigação e tudo, eu tenho uma produção muito importante de cana-de-açúcar, né? Cana-de-açúcar que produz o açúcar e que produz também para nós o nosso etanol, o combustível aí que move muitos automóveis. Na margem esquerda do nosso querido e amado Velho Chico, eu tenho, tá, a produção de bovinocultura, ou seja, produção de gado. É uma característica também muito específica e muito marcante da região Nordeste brasileira nessas suas características. Beleza? Para a gente começar aí a entender. A partir disso, eu entendo que a região Nordeste brasileira, ela é dividida em quatro sub-regiões. Eu tenho a região do Meio Norte, eu tenho a região do Sertão, eu tenho a região do Agreste e eu tenho a região da Zona da Mata. Então vamos lá. Como que eu faço para entender? É muito fácil, muito simples. Zona da Mata, né? Porque eu tenho toda a região da Mata Atlântica. Então eu estou falando aqui de uma região que eu tenho domínio morfoclimático da Mata Atlântica. Quer ver aqui? Texto, ó, então eu tenho aqui, ó, a zona da mata, que é a região onde eu tenho a presença da Mata Atlântica, toda essa região aqui, né? Então eu tenho ali a zona da mata. A característica da zona da mata é essa aqui, ó. Eu tenho a característica onde está as maiores concentrações industriais, né? Eu tenho as regiões mais povoadas, onde tem a maioria das pessoas morando, as regiões mais desenvolvidas, tá? E eu tenho uma região também mais povoada. Eu tenho uma região, então, como é que eu vou mostrar aqui para vocês? Ó, cadê? Industrializada, tá? Uma região industrializada. Depois vocês vão ver que é uma região extremamente urbanizada, a zona da mata. E por último vocês vão observar que é uma muito povoada, né? A micro-região nordestina mais povoada é a zona da mata. E por que que eu trago essas setas aqui, esses traços aqui? Esses traços estão indicando a presença da umidade que está vindo do oceano. Ou seja, eu estou falando de uma região que chove bastante, bastante umidade, serviços essenciais funcionando normalmente, tá? E uma outra característica da zona da mata muito importante é que eu tenho uma região úmida. Essa região úmida é propícia para a produção, né, de solos, propícios para a produção agrícola e tudo mais. E, ao mesmo tempo, eu tenho uma região onde eu consigo fazer a extração do petróleo, por ser uma região de litoral, um alto índice de petróleo. Então, eu consigo entender as características da região Nordeste a partir disso, tá? Da micro-região da zona da mata, na região Nordeste, a partir disso. E eu também tenho uma região, deixa eu apagar aqui para ficar melhor.
Eu tenho aqui também uma micro-região, tá? Uma região aqui muito específica, que é uma região de indústrias, de refino de petróleo e tudo mais. Ou seja, estou falando da principal micro-região em questões econômicas da região Nordeste. Além da produção de cacau. Essa produção de cacau é para nós confeccionarmos o nosso chocolate. Tá? O nosso chocolate é produzido aí principalmente pela região da Zona da Mata, onde eu produzo cacau. Sabe onde é feito o melhor chocolate? Muito bem, dizem que o melhor chocolate é um chocolate suíço. Sabe qual é o melhor cacau do mundo e onde ele é produzido? Aqui no Brasil. O Brasil é o país que produz o melhor cacau, exporta o cacau para a Suíça e importa o melhor chocolate do mundo. É engraçado isso. Por que que nós não temos todo o domínio da produção, né? Nós deixamos essa produção aí toda voltada principalmente para os suíços, né? Poderíamos muito bem trabalharmos de uma forma específica e produzirmos todo o nosso chocolate, né? Depois eu tenho o Agreste, né? Então falamos ali da Zona da Mata. O Agreste, para você entender, meu gafanhoto, é aqui, ó. Tá vendo? Onde está o Agreste? Onde eu destaquei aí? O Agreste é uma transição, estava esquecida a palavra, é uma transição entre o sertão e a Zona da Mata. Ou seja, o Agreste, horas vai aparecer o sertão sem chuva e hora vai aparecer a Zona da Mata com bastante umidade. Então, para você entender aí que o Agreste é uma área de transição. Então, ó, como eu coloquei aqui para você, eu estou colocando aqui ao lado, tá? É uma área de transição entre a Zona da Mata e o sertão. Né? Então, ó, para como você entendeu aí, para você destacar, para ficar bem claro, que o Agreste é uma área de transição entre a Zona da Mata e o sertão. O que que eu tenho no Agreste? Tá? No Agreste, ó, a vegetação, olha a questão dos animais como apresenta. Eu tenho, né? Eu tenho uma cabra aqui, os cabritinhos se alimentando. Olhem já a vegetação, eu tenho uma presença de cactáceas, né? Que são os cactos. E olhem aqui nessa imagem para vocês também darem uma olhada, prestem atenção. Uma região um pouco mais seca, um solo um pouco mais branco. Eu já estou entrando numa área que nós chamamos de uma área de caatinga, né? Então já começo a entender aí essas diferenças, né? Aqui eu já tenho a escassez de chuva. Tem horas chove e horas não chove, né? Então já começo a entender aí que eu tenho uma área de transição de períodos horas de seca e períodos horas de chuva. Em terceiro, eu estou falando do sertão. Aí sim o bicho pega. Aí sim eu tenho a falta de chuva. Aí a região do sertanejo, a pessoa que mora aí, aqui sim é o sertanejo. Vocês viram que o sertão passou aí atrás de mim, né? Ele se deslocou aí até o nosso lado. Eu preciso entender que das quatro sub-regiões nordestinas, tá? O sertão é a maior em extensão territorial. Ou seja, por isso que o Nordeste é caracterizado principalmente por uma região ser muito seca. Eu tenho pouca chuva, os solos são rasos, pedregosos e pouco férteis, né? Então, pouca chuva eu tenho por quê? Por que que eu tenho pouca chuva? Olha o que eu destaquei aqui para você, ó. Já cansei de falar para vocês que eu tenho o Planalto da Borborema, né? Planalto da Borborema, não deixa que a umidade venha, não deixa que a umidade passe, ó, conforme estou mostrando aqui embaixo para vocês. É, a nuvem chega ali com a umidade, não consegue passar. Ó, olha aqui, ó. Aqui, onde eu vou destacar para vocês, prestem atenção. Essa é a nossa canção. Ó, aqui eu tenho a Zona da Mata. Aqui eu já tenho o Agreste. Tá? Planalto da Borborema, eu já tenho o sertão, a área que não chove. Essa umidade não consegue passar. E eu tenho características de solos rasos, ou chamados vertissolos, que são solos verticos, que quando vai faltando a umidade, ele vai enrugando e vai puxando e forma esses cascões, né? Só que, com a chegada da irrigação, com a transposição do São Francisco, conforme nós vimos no domínio morfoclimático da Caatinga, né? Com a transposição do Velho Chico, nós pegamos a água do Rio São Francisco e trazemos e fazemos a nossa irrigação, fazendo com que a economia comece a crescer e comece a girar. Lembra que eu falei para vocês que vocês às vezes comem uva em fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, o ano todo comendo uva? Muito bem. É proveniente, de determinada época do ano, a uva vem dessa região aqui.
Tá? Então, para vocês irem entendendo. E, ao mesmo tempo, eu tenho políticas dentro do sertão nordestino, tá? De beneficiamento de água. Por exemplo, eu tenho uma construção de uma cisterna. Ó, a cisterna é um buraco cavado de 6, 3, 4, 5 metros, dependendo do tamanho da cisterna, que capta a água da chuva. Olha o encanamento aqui. Ó, o cano vem descendo aqui, plop, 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 cai dentro da cisterna. Ou seja, toda a chuva que cai daqui, ela é capitalizada pelo cano e vem até aqui. Aqui, a mesma coisa e cai dentro. Eu quero que vocês observem que eu tenho uma vegetação bem verde aqui ao fundo. Então, você, como um bom entendedor, vai entender que essa foto foi tirada em um período onde está chovendo na região Nordeste. Por último, eu tenho a microrregião, tá? Nós chamamos meio norte. O meio norte já é uma transição entre o sertão e entre a floresta amazônica, tá? Então já começo a entender a partir daí que é uma área de transição entre uma e outra, né? Então, ó, eu tenho dois tipos de clima aqui: o clima tropical semiárido e o equatorial. Por que o equatorial? Porque eu já tenho a presença aqui em cima, ó, influência do Equador está passando bem por aqui assim, próximo, não bem exatamente nessa linha, mas ele já está passando por ali. O que significa o tropical semiárido? Tropical semiárido porque eu estou falando que está em uma região entre dois trópicos, trópico de Câncer e o trópico de Capricórnio, né? Então já para vocês irem entendendo aí como isso vai funcionando e tudo mais, por isso que eu estou falando numa região tropical semiárido e semiárido devido à presença muito pouca, conforme estamos aqui, de umidade. Equatorial, porque eu já tenho a presença da linha do Equador e conforme mostra esse solzinho descendo aí para nós, ô sol, vê se não esquece, né? Como eu tenho a presença do sol aí ao lado, eu estou observando uma área que eu tenho bastante presença de luz solar, uma região observado aí, nós tivemos uma pequena falha, me engano, na nossa aula, por isso eu estou voltando aqui para finalizar, né, a questão da microrregião meio norte da macrorregião nordeste. Então nós temos aqui a presença do meio norte. No meio norte eu tenho ainda o cultivo da soja, eu tenho o cultivo do agronegócio, da pecuária, de uma maneira geral. Tá? Então, quando eu estou falando dessas quatro micro-regiões presentes dentro da grande macro-região Nordeste brasileira, eu estou falando de regiões, tá, onde eu fiz uma divisão da região Nordeste baseada principalmente em aspectos climáticos e aspectos econômicos. Por isso, o Nordeste, a macro-região nordestina, é dividida em quatro micro-regiões. Beleza? Um forte abraço, nós nos encontramos daqui a pouco no nosso chat. Um beijo e um queijo.